Amigos do site Gazeta MS, imagens aqui do estádio universitário Pedro Pedrocinha, onde neste momento a equipe do Comercial adentra o gramado para a quinta rodada do Campeonato Sul-Mato-Grossense. O Comercial, do outro lado, a equipe do Naviraiense, que também já entra ao gramado do estádio Pedro Pedrocinha. A equipe do Naviraiense, a equipe do interior do estado, já está aí com o seu mascote escalado e confirmado pelo técnico Ionai Silva. Confira aí, um para Naldo, dois para Da Costa, três para Fabão, quatro para Camaçari, meia dúzia para Andrade, cinco para Kel, sete para Quintino, oito para Newton, dez para Totico, nove para Cristiano e onze para Kleber. Do outro lado, a equipe do Comercial, que estreia uniforme novo aqui no estádio Pedro Pedrocinha, escalado pelo técnico Paulo Rezende. Um para Rodolfo, dois Samuel, três para Carlão, quatro para Alain, meia dúzia Roger, cinco para Rodrigo Mosquito, sete para Tiagão, dez para Xixico, oito Cezinha. No ataque, Júlio César com a 9 e Marcão com a número 11. Atuando aqui na arbitragem, o experiente Luiz Nunes Dávila. Assistente é o Edmilson da Silva Rodrigues e a Michele Brito de Oliveira. Tudo pronto para começar aqui no estádio Pedro Pedrocinha Morenão. A posse de bola é para a equipe navirense. Autoriza Luiz Nunes Dávila. Tático na bola, depois foi levantado. Claudinho bateu. Rodolfo pro gol! É do Naviraiense, na cobrança do escanteio, bem batido. Kleber subiu mais alto que todo mundo, aos 4 minutos e 50 segundos, abre o placar aqui no Morenão. Ninguém do Comercial subiu, todo mundo ficou olhando, e o Kleber abre o placar, 1-0 para a equipe do Naviraiense. Belo levantamento para Júlio César, vai sobrar para o Xixi, que vai bater para o gol, para fora! Pegou mal na batida o Xixico no primeiro lance do Comercial, do belo lançamento do Samuel na falha da defensiva do Naviraiense. Quase o Comercial empata. Continua 1 Naviraiense, 0 para o Comercial. Naviraiense pela esquerda com o Andrade. Bola foi levantada para o Cristiano, tocou para o gol, para fora do gol! Numa bobeada da defensiva do Comercial, o Andrade fez o cruzamento, todo mundo ficou olhando. Cristiano na cara do gol, perdeu. Continua 1 para o Naviraiense, 0 para o Comercial. Nossa! Nossa! Aos 39 minutos, Júlio saindo. Deverá ser levado pela ambulância para o hospital, porque realmente foi um choque duro, um choque, considero até como um acidente de trabalho com o zagueiro Camaçari. Júlio César levou a pior, hein? Realmente um momento que preocupa os massagistas e também a diretoria do Comercial. Júlio César vai ser levado para o hospital. Realmente inspira muitos cuidados aí o centroavante do Comercial. Momento que de tensão aqui no Morenão. Me pareceu ser uma jogada que o Júlio César estava olhando a bola e acabou tendo um choque com o zagueiro do Naviraiense. Ele está ali saindo, parece que está, não quer ser levado, mas até por precaução deveria realmente levar um jogador para o hospital, mas ele prefere ir para o túnel aqui do Morenão. Olha o Naviraiense chegando com o Quintino, ele vai no fundo, perigosa, a bola faz sobrando por dentro, bateu pro gol! Gol do Naviraiense! Na bela bola tocada ali pelo Quintino, foi no fundo, fez o cruzamento e aí apareceu ele sozinho, Newton! É o segundo gol do Naviraiense, numa bela jogada, num contra-ataque, como o time do Naviraiense queria.
Newton. 2 para o Naviraense, 0 para o Comercial, aos 34 minutos deste segundo tempo. Ponto final, portanto, Luiz Nunes Dávila encerra a partida aqui no Morenão. Vitória do equipe do Naviraense, 2 a 0.